guess a gun. É agora. Chegou o momento, pessoal. O momento que todos esperavam. Enough. We settled this here. Oh. Sorry. Ô louco, ô louco, é a vingança, que isso? Com licença, com licença, com licença. A polícia tinha que chegar, né, mano, bem na hora, velho. Vambora. A mulher para de... Não, para, Sérgio. Ah, mano, pelo amor de Deus, CJ. Não é nesse. Vai ser todo mundo atropelado aqui, caralho. Meu Deus. Antes de ir embora, eu vou pegar uma coisa muito especial que está aqui, tá? Acho que vocês já sabem do que eu tô falando. Tá aqui, ó, tá aqui em cima. Como é que eu vou subir aqui agora, mano? Será que eu consigo subir a pé aqui, velho? Nossa, algum trem vai levar minha moto, mano. Como é que eu vou subir nessa porra agora, mano? Será que dá pra subir lá na outra ponta e fazer o caminho até aqui? Não, acho que não dá, porque lá no outro lado tem a mesma coisa. Eu acho que só pulando, mano, só pulando de um paraquedas ali. É, não cheguei a testar andar nessas barras aqui, mas eu acho que não vai funcionar, mano. Não tem como, não tem pra onde ir. Deixa eu ver. Caminhão rampa, né? Vocês estão falando no chat aí. É uma opção, hein? Seria bem interessante, na verdade. Pegar um caminhão rampa só pra conseguir alcançar a minigun, já que teria caminhões. Aqui nessa área poderia ter bastante caminhão. Aqui talvez. Não sei, vamos ver. Olha o que temos aqui! Nossa! Do lado! Do lado da ponte! Puta que pariu! Ah, sim, é mais emocionante, cara. Vambora. Não consigo nem virar o caminhão aqui, mano. Vai de ré mesmo. Será que sobe, mano? Vamos tirar essa dúvida. Será que é alto o suficiente? Não sobe nem fudendo, velho. Não sobe, mano. Ou sobe? Vamos ver. Vou deixar aqui, talvez. Não! Meu Deus, de novo, não, não, não! Caralho, achei que ele ia cair, velho. Não vai subir. O que dá pra fazer? Eita, caralho! Não! Não! Ah, eu esqueci completamente do trem, velho. Eu vou levar o búfalo junto. Eu vou ter que ir lá pro trilho de trem, velho. E eu vou ter que ser rápido, hein? Eu vou ter que ser rápido. Ah, caralho, o bagulho não fica, velho. Nossa. Sai, policial! Ah, vai. Mano, que filha da puta, cara. Que filha da puta, mano. Cara, esse táxi aí tá desesperado pra cair, mano. Vou arrastar na parede aqui pra ele. Direita. Direita aí. Fica aí, depois te trago, tá? Fica aí. Vou torcer pro trem não vir, tá, mano? E vou torcer pro carro tá ali ainda, tá? Acho que não vai dar altura suficiente não, hein? E agora? Vai, corre, CJ. Corre, CJ. Me diz que o táxi tá ali ainda, pelo amor de Deus. É agora! Chegou, chegou a hora! Tá ali ainda. Cadê esse trem agora, mano? Ah, você nem vai alcançar. Sério. Esse CJ caiu. Será que vai? Será que vai? Vai, caralho, consegui! Consegui, caralho! Eita, porra, finalmente! Sucesso! Sucesso! Que lindo, cara! Que orgulho! Estou orgulhoso, mano! Então... É isso que eu tava esperando mesmo.
Mira não tá cavala hoje, velho. Vamos pegar um carro qualquer, foda-se. A moto vindo lá, mano. Eu não resisto, cara. Eu preciso andar de moto, velho. Pronto, agora foi. Caralho, não deixei a moto cair, hein? Olha, eu tô vendo aí nos comentários o pessoal clamando pelo CJ Gordo. Será que chegou o momento, cara? Será que chegou o grande momento de encher a pança deste rapaz? De realizar os sonhos do CJ Gordo? CJ Gordo, aí vamos nós! Pesado. Refeição grande. E depois disso é o quê? Salada? Sai pra lá com essa salada. Vambora. Only 10% guano. Enjoy a doodle do. Até ele vomitar. You've got better shit to do. Ai, meu Deus. Pô, CJ, não aguentou, mano. Agora é o seguinte, vamos para Burger Shot. Have a wonderful day. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos botar em 5, então. Ver se ele vai vomitar, não vomitou, beleza. Agora no tour da comida, vamos pro Pizza Stacker. Nice and cheesy does it. Have a nice cheesy day. Vamos avançar um pouquinho mais. 6. Seis é o limite. Desculpa, mano. Desculpa. Slurp my burger, sir. I hope you enjoy your meal. Hope we see you again, sir. Ok. Como é que tá essa gordura aí? Sidney. Bora ficar gordo, Sidney. Tá ficando gordo! Ele tá ficando gordo! Oh, yes! Olha esse queijo, rapaz! CJ. Eita, nós. Gordura corporal aumentada. Você está flácido. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver esse cabeleireiro aí, mano. Vamos fazer um corte de cabelo estiloso pro CJ gordo. Caralho, mano! Vamos no cabeleireiro. Perfeito para a situação atual do CJ. Gay gordos. Buffon Boutique. Cara, que esse pintinho tá fazendo em mim aí, velho? Desgruda aí, carai! Sai fora, pintinho! Bora, Odilock! Odilock de bermudinha. Eu não queria que ele tivesse trocado a calça, mano. Eu queria que ele tivesse mantido a calça, mas tudo bem. Não! Eu não consigo apertar muito rápido com a minha mão esquerda. Sabe como é que é, né, mano? A mão direita, ela tem mais perícia, né, mano? Uma série de motivos aí, né, velho? Pegar um carro aqui, esperar alguém passar. Aí, beleza. Vai começar a surgir agora só polícia. É, falei. Olha, só polícia agora. Só polícia, ó. Até amanhã. Só carro de polícia. E eu tenho que botar de volta a calça do Old Lock, tá, mano? Olha o arco-íris. Aí, mano, a polícia, ó. Mais uma polícia. Mas o que é isso? Estão distribuindo rosquinhas aqui por cima, é? Opa, finalmente, mano. Serve. Puta que pariu, policial. Mas tu é burro também, né, mano? Olha aí, agora as mil polícias. Cara, o policial... Mano, o policial faz isso de propósito, se arrombado. Por que as pessoas se lançam pra cima de mim? Eu não entendo, velho. Hey, speak up. We can't hear you back here. Alguém me explica o que o David Jones está fazendo aqui. Opa, e se eu chegar de ceifeira, será que ela curte? Ou de trator? Vamos lá, mulher. Agora ela vai ficar morta de paixão. Toma essa flor. Receba a flor.
Não gostou do meu estilo? Porra, é essa? Não gostou do meu estilo? Agora me diz uma coisa, ela fica morta pra sempre ou ela volta depois? Eu não sei agora, mano. Pra ser sincero, eu não sei. Isn't it really spiritual around here? Isso aí, mulher! I'd murder you just to prove I could, Carl. Oh, wow. That's so interesting. Será que ela não vai... Meu Deus! Que foi isso? Que assassino, filho da puta! Que porra é essa? Olha que policial, filho da puta! Bateu no táxi... Que filho da puta! Meu Deus, que cuzão! Eu não acredito! Que polícia desgraçada, mano! Vocês viram isso, velho? Eles chegaram encostando no táxi! Caralho, que ódio dessa polícia, mano! Essa é a polícia mais corrupta da história, mano! Meu Deus, que filhos da puta! Eu tô indignado! Eu tô indignado! Meu Deus do céu! Tanararan! Meu Deus do céu, mano. Tá bem aí, velho? Vamos lá fazer o ASMR aí, mano. Quem quer dormir aí, mano? Você vai pegar no sono agora. Você está ficando... Vamos começar então essa missão aqui. Não sei qual é essa missão aqui. Vamos ver qual é que é essa missão aqui. De olho pra ver se surge o caminhonetão também, né, mano? Ah! Oh! Ouch! No! Oh, mano! Que? Meu Deus, olha ela! Vocês viram? Meu Deus, olha! Olha a puta lá atrás, véi! Vocês estão vendo aquilo? Meu Deus, que assustador! 18 segundos. Olha aquela porra! Olha essa porra! Meu Deus, que creepy! Quero ver se a mulher vai bugar na distância, velho. Vamos ver se a mulher buga na distância, mano. Mano! Mano, ela tá flutuando! Que porra é essa? Olha aquela porra! Que é aquilo? Mano, que é isso, cara? O jogo tá sinistro demais! Olha isso! A mulher virou um relógio! Aí, seu filho da puta. Olha o que tu vai tomar agora, mano. Vou enfiar isso no teu cu. Calma. Opa, foi mal, mulher. Ah, sai daqui, policial lixo. Sai, policial, sai. Toma essa pirocada aqui, ó. Só. Nossa, mãe do céu, chegou. Batalhão inteiro. Puta que pariu. Que isso? Caralho, jogo. Que porra é essa, GTA? Olha essa porra, mano. Olha isso. Vambora, vambora, mulher, vambora. Tudo bem, tudo bem. Pera aí. Ok. Agora surgiu um número diferente. Ah, que merda. Por que eu fui bater no policial, velho? Nível 5 de lenocínio. Ok, eu não entendi como é que funciona essa porra, mano. Então... Tá. Pelo que eu entendi... Não estão acumulando... Isso aqui é o meu melhor, é isso? É isso? Esse aqui é o meu best of. Best of lenocínio, é isso? Puta que pariu. Aí trollou, mano. Ah, velho. É assim, então? Aí eu perdi a vontade. Thank you.
arrombado, filho da puta. Bando de arrombado. Fudeu meu rolê, né? Vai fora. Mignon! CJ, remember that? Que é, mano? O que tá fazendo aí, mano? Tu também morre. Bando de arrombado. Olha quem tá fugindo da polícia ali, mano. Aí. Olha lá. Caralho, mano, as ideias. Gostei, se inscreva no meu canal. Ai, cada uma, mano. Pô, eu não vou capotar o helicóptero aí, mano. Para de botar praga aí, velho. O mundo não é um grande arco-íris. É um lugar sujo, é um lugar cruel. Ninguém vai bater tão duro como a vida. Eu consegui capotar o helicóptero, mano do céu. Uou! Caralho, belo Willy, rapaz! Não faz isso não! Oh, que é isso? O cara tem controle melhor do que eu da capotagem, hein, mano? Vambora! Não, obviamente... O que aconteceu ali foi praga, né? Praga do chat. Óbvio. Os caras falaram em capotar helicóptero e acontece o inacontecível comigo. Eu capoto um helicóptero. Oh! Só helicóptero, tá? Para! Para de virar, filha da puta! F! Mano, essas caminhonetes viram muito fácil, pessoal. Ai, meu Deus! Ah, não! Puta que pariu, velho! Nossa, os caras deram respawn atrás de mim instantaneamente. Pior que eu tomo cuidado, tá ligado? Eu tento matar os caras o mais rápido possível. E eu vou atrás dos coração e dos coletes, mas tem umas horas que não dá, velho. Às vezes os caras te pegam muito de surpresa. Que filha da putagem do caralho, que merda! Mano do céu, o que tá acontecendo? Mano, ai meu Deus do céu. Ai meu Jesus. Pelo amor de Deus. See you around. Officer. Referência àquela fala lá do Tempany, quando ele larga o Carl pra fora do carro. See you around, Carl, like a donut.